Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. Hoje eu vou fazer um tour bem completinho aqui na minha lavanderia, mostrar cada detalhe, a decoração que eu fiz na minha lavanderia, passo a passo. Então fica comigo, deixa o seu like e bora pro vídeo. Então, essa daqui é a minha lavanderia. Ela é bem pequena e esses dias eu andei decorando ela e deixando mais bonita. Então, o chão da minha lavanderia é o mesmo da minha calçada, ó, é o mesmo piso, tá? Porque de início a minha lavanderia ela era aberta e depois nós fechamos, então por isso que ela ficou bem apertadinha. Então, aqui eu tenho uma porta de vidro. E lá também tem uma janela na mesma parede. Porque eu achei que ia ficar muito escura só com a porta, então eu fiz a janela, mas não interferiu em nada, tá? É, sem a janela, eu acredito que teria ficado a mesma coisa, não teria ficado escuro, mas o meu medo é que minha lavanderia ficasse, além de pequena, escura, mas não ficou, tá? Aqui eu tenho um vasinho de jiboia. O meu esposo andou cortando os ramos mais que estavam mais compridos, porque eles estavam muito feios, sabe? Então ficou só os mais novinhos mesmo, mas daqui uns dias já cresce e começa a ficar bem comprida. A minha lavanderia, a parte de cima, ela é pintada e a parte de baixo tem cerâmica branca. E o rejunte é cinza bem escuro, tá? Não é preto, é um cinza bem escuro mesmo. Não sei dizer a cor, porque já faz tempo que foi construída, né? Então vou mostrar aqui para vocês. Eu tenho a minha máquina, ela é da Consul, ela é 11,5 kg. É, para mim já é o suficiente, tá? Eu consigo lavar cobertor, os edredom, tudo. Para mim é suficiente, tá? Então não, eu acredito que eu não preciso de uma maior. Essa daqui é o meu tanquinho, né? Ele é grande, porque quando eu não tinha antes a máquina que faz tudo, né? Eu tinha só esse, então eu precisava lavar cobertor, edredons. Apesar de ser difícil, eu lavava aqui nessa, tá? Ela é 15 quilos, então é bem grande mesmo. É porque eu lavava os cobertor aqui, mas e a tampa dela é rosa, tá? Então fui eu que escolhi para ser assim. Aqui na parede eu tenho três quadrinhos que eu coloquei esses dias. O primeiro é "Quem sabe o que planta não teme a colheita". Fui eu que escolhi, são frases que eu gostei bastante. Aqui o outro é "Lar é onde o seu coração está". E o outro aqui, "Sonhe de olhos abertos". Fui eu que escolhi, gostei de frases, para mim tá vendo todos os dias essas frases. Aqui em cima eu tenho a minha secadora de roupas. Ela dobra esse saco dela aqui, né? Ela cola e dobra, fica bem fechadinha, fica mais compacta e mais bonita, né, na minha lavanderia. Deixa eu mostrar a frente dela. Ela é digital, tá? Assim, bem mais bonita do que aquela que tem botão, né? Achei bem legal. Ela é Miller Soleil, acho que é assim, 8 quilos. Tem vídeo no canal para quem se interessar na secadora, tá? Eu uso ela principalmente no inverno, que no inverno não seca a roupa, né? Então eu seco bastante roupa. Agora no verão não é tanto, é mais dias de chuvas que eu não consigo se assim, secar as roupas, né? Mas é bem útil e gosto bastante. Aqui eu tenho suporte para vassouras. As minhas vassouras ficavam lá no quarto. Aqui tem os canos, né, da máquina que solta água aqui e a torneira. Então aqui fica o suporte, ele é rosa, tá? Ó, tem os ganchinhos para estar pendurando o que a gente quiser. E eu deixo minhas vassouras e meu rodo aqui e essa escova aqui também. Aqui em cima fica o meu armário, que eu também coloquei esses dias, não tinha. Então na primeira portinha aqui, eu guardo mais o que eu uso para lavar roupa mesmo, que é sabão em pó. Tem amaciante e lá no fundo tem um sabão que eu fiz para lavar pano de prato e roupas mais sujas. Então essa é a primeira portinha. Vou abrir aqui a segunda porta, né, que são duas. Aqui eu deixo alguns produtinhos que eu não uso assim todos os dias. Tem paninho para limpar vidro, que eu limpo os meus vidros com um pano, é só de limpar o vidro, tá? Eu não misturo com outra coisa. Esponjinha, removedor, lá no fundo tem umas coisinhas da VAP, do carro, essência, porque eu sou uma pessoa que eu amo cheirinho, aqui tem mais cheirinho pra casa, detergente, é, mais cheirinho, né?
Esse aqui também tem resenha no canal desse limpador UAU concentrado, super cheiroso e perfumado, tá? Quem tiver interesse. Lá tem cloreto de cálcio, acho que é cloreto de cálcio, né? É, que eu fiz o antimofo, também tem vídeo, tá aqui que eu quero fazer mais um pra colocar no meu quarto, mas eu vou fazer uma faxina no meu quarto antes de colocar mais um. Esse aqui é pro banheiro, pra deixar cheiroso, e aqui tem um desengordurante um pouquinho mais forte pra mim tá limpando a cozinha, né? Então eu venho buscar ele quando eu preciso. Então aqui ficou esses dois potinhos rosa, deu uma diferença no tom de rosa, mas ficou bonito mesmo, né? Fazer o quê? Deu diferença, eu gostaria que fosse mais nesse rosa mais claro ainda, se eu achar um dia nesse tom, eu vou comprar. Aqui nessa cestinha eu guardo a minha escova de lavar, né? Já tá bem velhinha, coitadinha, né? Mas ela tá ótima. Essa daqui foi quando nós fechamos a lavanderia, faz uns 3, 4 anos que eu tenho a mesma escova. Uma luva que eu uso. E esse aqui é para pôr o sabão líquido para lavar roupa, mas eu não uso, né? Então tá aqui. Guardar aqui de volta. E nesse potinho aqui ficam os meus grampinhos de roupas, tá? Muito bonitinho, fica tampadinho, fica bem legal. E aqui nesse espaço eu fiz uma decoração. Eu comprei esses dois vasinhos aqui, ó. Eles são iguais os dois. Ó, não é porcelana, mas é um plástico bem resistente, bem reforçado, tá? São dois. E aqui eu trouxe essa palavra amor e eu coloquei aqui no meio dos dois vasinhos para dar um charme, né? Ficar mais bonita a minha decoração. Descendo aqui, eu tenho esse suporte de detergente com esponjinha que eu uso bastante. Eu comprei rosa também, no mesmo tom desse rosa aqui, ó. Esse eu encontrei. Fica bem bonitinho, deixa aqui no canto. E esse é o meu tanque, né? Ele é duplo, com a esfregadeira, né? De inox. Já faz tempo, tá desde o dia que nós fizemos a nossa casa, porém ele estava invertido. Aí quando nós fechamos, ele veio aqui pra parede e daqui ele não sai mais, tá? Porque ele já está fechado aqui, foi construída a parede junto com ele. Aqui eu deixo meu balde e meu paninho pra passar pano no chão, né? E a outra fica aqui, que eu solto a água da máquina e também eu lavo alguma coisa, esfrego pano, calçado, né? Então eu sempre tô usando. Então por dentro é preto, acho lindo, preto, branco, rosa, marrom, acho que são cores que eu adoro e acho muito bonito. Então essa daqui é minha lavanderia, deixa eu me afastar para mostrar bem para vocês. Então esse foi o tour pela minha lavanderia, espero que tenham gostado, que tenham se inspirado também. Eu sei que tem gente que assiste, que procura, né, ver para depois estar fazendo a sua, tem gente que está construindo, está reformando ou está decorando a sua lavanderia e está buscando inspiração. Então essa é a minha lavanderia, espero que tenham gostado, não esquece de deixar o joinha. Muito obrigada e até o próximo vídeo.